Seja muito bem-vindo a mais uma das nossas campanhas de crescimento espiritual. Este semestre nós estaremos pensando sobre o tema De Volta para a Casa do Pai. O objetivo, a ênfase desta campanha é trazer aqueles que estão afastados, distantes, estão vivendo longe daquilo que é a comunhão com o corpo de Cristo, com a Igreja de Jesus. E nós acreditamos que o seu pequeno grupo, você pode ser um instrumento de Deus para buscar aqueles que estão distantes e longe do Senhor. Por isso, durante estas 7 semanas, estes 7 encontros que teremos aqui, bem como nos cultos dominicais e através das leituras diárias que serão feitas a partir do tema que nós estamos sugerindo, eu quero desafiar você a ser esse instrumento que vai buscar a ovelha perdida, a dracma perdida, que vai trazer de volta ao convívio da família de Deus o filho que hoje vive de forma pródiga. Eu quero desafiá-lo, então, a ser esse instrumento do Senhor. E hoje nós queremos começar esta campanha pensando sobre os motivos que levam alguém a viver longe da casa de Deus. Há um texto na palavra do Senhor, um relato, logo após a morte de Jesus, que fala sobre 2 discípulos que estavam indo a uma cidade, uma vila chamada Emaús, próximo a Jerusalém, logo após a morte de Jesus Cristo. Eles iam tristes, decepcionados, incrédulos, com tudo aquilo que havia acontecido e muito daquilo que eles haviam esperado que acontecesse e que não ocorreu. E esse momento é o momento que Jesus aparece a eles. E depois desse encontro com Jesus, eles retornam ao convívio com a comunidade dos discípulos e voltam de uma outra maneira, com outro sentimento, com uma outra perspectiva do que é seguir a Cristo. E algumas dessas experiências ou destes sentimentos nesta narrativa dessa viagem deles, desses discípulos, que eu gostaria de compartilhar com vocês, que demonstram alguns dos motivos pelos quais as pessoas se afastam do convívio da igreja. A primeira coisa que a gente percebe nesse retorno deles a Emaús, nessa caminhada até Emaús, é a tristeza. Eles estavam muito tristes porque aquilo que eles estavam experimentando não era aquilo que eles esperavam. E muitas vezes a nossa tristeza tem a ver com as nossas expectativas ou com a nossa maneira de enxergar o mundo. Qual o nosso referencial? O que acontece aqui é muito interessante a partir de uma experiência que eu tive esses dias. Eu mandei uma música para um amigo e ele voltou e disse: "Pastor, que música mais tosca." E aí eu devolvi para ele a seguinte resposta: "Depende do ponto de vista. Se você comparar essa música com a música da Anitta, da Ludmilla, do Mr. Catra, você vai perceber que essa música é um clássico. Mas se você olhar para Beethoven, para Mozart, Chopin, aí você vai achar de fato que ela é uma música tosca." A questão aqui é de perspectiva, de onde você está olhando para isso. É por isso que Paulo diz em uma das suas cartas, a segunda carta aos Coríntios, que o que importa é fixarmos o olhar naquilo que não se vê. Porque aquilo que se vê é temporário e o que não se vê é eterno. A tristeza daqueles discípulos estava naquilo que eles estavam olhando, para onde eles estavam olhando e a perspectiva que eles tinham. E essa perspectiva era uma perspectiva da temporariedade e não da eternidade. E isso os levava a viver um tempo de tristeza. Uma outra coisa que acontece com essa tristeza é que ela se torna uma decepção. E essa decepção, muitas vezes, não tem a ver com o que Deus faz ou Deus deixou de fazer, mas com aquilo que nós esperávamos que Deus fizesse. A nossa perspectiva terrena, muitas vezes, domina a nossa mente, o nosso coração e o imaginário daquilo que é a vida com Deus. Eu lembro que certa feita eu fui visitar uma jovem que estava afastada da igreja e aí ela disse: "Pastor, depois que eu entrei para a igreja, nada mudou. Eu continuo tendo as mesmas dificuldades financeiras que eu tinha antes." E aí eu disse para ela: "Minha filha, se você está seguindo a Cristo porque você acredita que isso vai mudar a sua vida financeira, você está seguindo a pessoa errada. Porque quem promete riquezas é Satanás. Ele disse a Jesus:
Se você se ajoelhar diante de mim, se prostrar diante de mim, eu te darei todos os reinos do mundo. Quem promete riquezas é Satanás e não Jesus. Ao contrário, Jesus chega a nos dizer que no mundo nós teremos aflições. Os discípulos dizem: Senhor, nós deixamos tudo para te seguir. Então, quantas e quantas vezes as pessoas estão decepcionadas, não porque estão seguindo a Cristo, mas porque estão com sentimentos e expectativas equivocadas acerca daquilo que Cristo pode lhes dar. E essa decepção leva a uma outra consequência, que é a incredulidade. E essa é uma das armas mais utilizadas por Satanás. Desde o princípio, ele tenta nos desviar daquilo que é a confiança na palavra de Deus. Ele usou isso com Eva lá no paraíso, dizendo para ela que não era bem assim como Deus havia dito. Depois ele usou essa mesma arma com Jesus, dizendo: se tu és o Filho de Deus. Essa arma, a arma da incredulidade, é extremamente usada por Satanás para nos desviar do foco que nós deveríamos ter em relação ao Senhor. Mas a Bíblia diz que Jesus, ele é o autor e o consumador da nossa fé. Ou seja, nós temos que crer tão somente nele. A nossa confiança, a nossa esperança, a nossa fé tem que estar completamente em Jesus. Eu sou extremamente grato pela Igreja de Cristo. Eu amo a Igreja de Jesus. Eu sou extremamente grato pelos líderes espirituais que o Senhor me deu durante a minha jornada, a minha caminhada da vida cristã. Eu sou muito grato a Deus pela oportunidade de conviver com irmãos que são um grande exemplo, irmãos que são exemplo de fé, de dedicação, de amor, de compromisso com a obra e a Igreja de Cristo. Mas nenhum deles pode ser a base, o fundamento da minha fé. A minha fé está em Cristo. E eu quero te dizer que muitas pessoas estão deixando a igreja porque continuam colocando a sua fé em instituições, em pessoas, em líderes, em outras pessoas que estão na igreja. A nossa fé, ela tem que estar em Jesus e somente nele. Se você quer viver uma vida permanecendo no meio do povo de Deus, lembre-se de três coisas. Em primeiro lugar, é fundamental que você olhe para aquilo que é a eternidade. O chamado de Cristo tem a ver com olhar para aquilo que é eterno. Segundo lugar, creia somente em Jesus. Tão somente nele e mais ninguém. E em terceiro lugar, faça dele o seu alvo, o objetivo da sua vida. Porque se você fizer isso, você vai permanecer na casa do Pai. E você vai ver que certamente a casa do Pai é o melhor lugar para você estar. Estamos encerrando hoje a nossa primeira semana. Quero desafiar você a continuar orando por aqueles que você gostaria de vê-los voltando à casa de Deus, tendo comunhão com a família de Deus. E que o Senhor o abençoe nessa busca, nesse desejo e nessa ação de trazer para próximo aqueles que estão distantes. Até a próxima, se o Senhor nos permitir.